Olá, pessoal. Qual a maior loucura que você acha do cristianismo? Eu acho é a vida após a morte. Porque, gente, isso é loucura, sabe? É loucura. O cérebro que adere isso, gente. Isso é loucura. Você acreditar que depois que você morre, ainda vai viver, gente. Gente, pensa nisso, gente. Não é. Gente, vocês sabem que não é possível também uma pessoa, depois que morre, o coração para, ela voltar a viver. Vocês sabem muito bem que isso não é possível, né? E por que você acredita que lhe disseram que Jesus morreu e depois ressuscitou? Disseram para você que ele é filho de Deus. Mas quem é Deus? Você sabe se existe Deus? Não existe Deus, então Jesus não é filho de Deus. Então, gente, você acredita que no passado o animal falou, gente? Gente, jamais na face da terra um animal falou. Cobra não fala, jumento não fala, cachorro não fala. Gente, isso é impossível, gente. Por que que você acredita, hein? Você não acha que você acredita nessas coisas? Porque sua mente foi envenenada, não? Pois eu acho que sim, gente. Gente, pensa, gente, que estão enganando vocês. Estão dizendo para vocês que... Gente, peraí só um minutinho. Deixa eu olhar ali se tem gente olhando para cá. Não, não tem. É um saco. Que eu tava sem óculos, eu pensei que era gente. E aí, gente, é impossível. Gente, vocês que são crentes, acreditem em Deus, em Jesus. E, gente, isso não existiu não, gente. Sabe, isso aí é uma farsa. Você acha difícil isso não ser verdade? Você acha difícil? É porque a coisa foi implantada na sua mente com força mesmo, sabe? Com força mesmo, sabe? Para lhe meter medo. Mas se você pensar, você vai ver que essas coisas, gente, não faz sentido. Estão enganando vocês. Parabéns, parabéns. Parabéns para vocês e gente crente. Né? Vocês têm um cérebro privilegiado. Vocês conseguem é acreditar que essas coisas são possíveis, sabe? Parabéns, parabéns pelo seu cérebro. Gente, envenenaram vocês. Não é possível, gente. Uma pessoa viver, morrer e voltar a viver. Não é possível depois que um corpo morre e tudo. O cérebro se acaba tudo de mais baixo da terra. Você ainda ia viver. Só porque lhe disseram que é possível. Parabéns pra você. O seu cérebro tá do jeitinho que eles querem que fique. O meu não. Eu, hein?